E aí, tudo bem? E hoje eu trago aqui um mousepad piso de chão de cerâmica. Pois é, chegamos nessa parte da evolução humana e agora usamos cerâmica como mousepad. Na verdade, obviamente, eu tô brincando aqui, né? Claro, claro que isso aqui não é um mousepad de piso de chão, né? Não é um piso de cerâmica, apesar de realmente lembrar bastante. Mas a verdade é que esse mousepad aqui, cara, ele é uma parada, assim, eu diria que extremamente bem feita. Tem aspectos aqui bem diferentes para um mousepad de tecido, por exemplo, né? Um mousepad mais normal, por assim dizer. Ele é feito pela TJ Exclusives. E para vocês terem ideia, cada unidade aqui de um Serapad, ela é feita à mão, lá nos Estados Unidos. Então você imagina ali a mão de obra que deve dar para fazer cada mousepad desse daqui. Tem um capricho aqui bem legal. E infelizmente, pessoal, não vai ser um mousepad barato. Ele vai ser bem caro, tá? Você pode encontrar ele na loja Dr. Mouse, aqui mesmo no Brasil. O estoque vai ficar disponível essa semana. Eu acho que lá pro dia 24. Assim que ficar disponível, vou deixar o link na descrição e também vou deixar um cupom de desconto que você pode usar em qualquer periférico na Dr. Mouse, que é uma loja aí especializada na venda desses periféricos bem high-end. Resumindo aqui, bem rapidamente, assim, a proposta do Serapad King, que é o modelo que eu, né, tenho aqui, a TJ Exclusive, segundo eles, né, o que eles quiseram fazer aqui foi fazer um mousepad de vidro mais controlável em relação a outros mousepads de vidro do mercado. Em relação a outro modelo deles, que não é o modelo King, que eu não testei esse outro modelo deles, eles falaram que eles conseguiram deixar cerca de 40% mais controlável a sensação de você, né, deslizar o mouse aqui. E para um efeito de parâmetro, eu também tenho outro mousepad de vidro aqui, que é o Superglass da Pulsar. E em relação ao Pulsar aqui, olha, realmente eu achei que o Serapad King, ele tem aquele aspecto mais controlável sim, tá? Tanto que eu gostei mais, digamos que do desempenho do Serapad King em relação ao Pulsar. Pessoalmente me agradou um pouco mais, justamente por ter esse aspecto mais controlável nessa categoria aqui de mousepad de vidro, que é uma coisa geralmente é uma coisa ali bem mais rápida de você deslizar aqui o mouse. E comentando aqui mais algumas coisas sobre esse mousepad, conhecer ele um pouco melhor. Primeiramente, do que é feito isso daqui? Então, ele vai ser um mousepad de vidro, como eu já comentei aqui algumas vezes já. Só que, cara, ele não é tipo um vidro igual esse daqui, igual esses vidros de janela. Não tem a mesma sensação de um vidro de janela, por exemplo. É bem diferente, assim, eu acho. Lembra um pouco ali, mas tem uma diferença, sim. Uma das principais características aqui do Serapad é o fato que ele tem um revestimento de cerâmica. Um revestimento de cerâmica na superfície dele. Ele é totalmente reto também, todo plano, sem ondulações nenhuma. Ele tem esse aspecto sólido, nem um pouco maleável, que realmente lembra piso aí de cerâmica. Mas continuando, é um hard pad, né? E com ele assim em mãos, segurando ele aqui, ele não aparenta ser assim tão frágil como um vidro qualquer. Como eu comentei, ele passa para mim aquela boa solidez no seu corpo aqui assim. Tem um aspecto que até me aparenta ser sim resistente, porém não recomendo você deixá-lo cair no chão. E também outra coisa que eu recomendo você não fazer é evitar, né, de colocar coisas bem pesadas aqui em cima, né? Porque mesmo, né, ele não tendo um aspecto tão frágil assim, cara, é bom você ter ali um certo cuidado extra, né? Existem outras opções de cores que você pode escolher. Essa daqui é a cor branca. Eu tô usando ele tem mais ou menos uns 7 dias. Eu usei bastante esses dias aqui porque ele tem um break-in também. Até agora eu não vi, tipo, sujando assim, sabe, amarelando. Claro que às vezes cai uma poeirinha aqui, um pelo do tigrão também. Eu só vou e passo um pano aqui mesmo, fica bem limpinho. E o tamanho dessa versão aqui vai ser 500 por 405. Pra mim é um tamanho que tá de bom tamanho. Tem bastante espaço para eu poder movimentar o mouse ali. E no mais, cara, é uma aparência de um mousepad simples que só muda mesmo ali a cor que você pode escolher. E virando ele aqui, calma aí, cuidado nessa hora. Aqui a gente tem a base, tem um visual bem legal, tem esse efeito aqui do carbono, né? Bem similar àquele adesivo que eu coloquei na mesa já, fiz até vídeo sobre, né? Aquele carbono 3D. E essa parte aqui do carbono não tem nada emborrachado, não, tá? Só tem mesmo aqui os pezinhos emborrachados dele, ó.
que a 4 que tem. Quando eu coloco aqui em cima da mesa, fica bem fixo mesmo. Ainda mais pelo peso do mousepad, que é um pouquinho mais pesado em relação ao mousepad de tecido, por exemplo, né? Em nenhum momento eu senti que, tipo, tava solto aqui em cima da mesa, não, tá? Ficou bem fixo mesmo. E a sua espessura é de 4 milímetros. E comentando mais características aqui da superfície dele, e claro, como que é a sensação de você sentir ela. Cara, a sensação de passar da mão lembra um pouquinho, assim, a superfície de um vidro, só que com um aspecto bem mais suave. Como eu falei, né, ele tem aquele revestimento de cerâmica aqui, então é diferente, sabe, de você passar da mão em uma superfície de um vidro do normal. Aqui tem um aspecto bem mais suave, mais confortável, eu diria também. É uma superfície muito lisa, bem lisinha mesmo, e esse revestimento de cerâmica que é o que dá ali, passa esses aspectos, né. E quando eu faço esse movimento aqui em contato com a região aqui do braço, fazendo aqui agora, eu não sinto que tá agarrando. Eu tô meio que forçando movimentos que eu movo assim o braço, porque quando eu tô jogando, geralmente eu movo mais o pulso aqui. São raras ocasiões que eu faço movimentos mais longos com meu braço assim. Eu acho que quem usa DPI mais bem baixa vai fazer mais movimentos assim. Mas um detalhe é que é bem recomendado você usar assim com o manguito. O contato, né, da superfície desse pad com o tecido aqui vai ser um movimento mais suave, bem mais suave, tá? Agora comentando aqui a sensação de você pegar o mouse e deslizar aqui. Uma coisa legal que dá pra fazer nesses mousepads de vidro é isso daqui. Às vezes tem que ter um certo cuidado, mas é bem legal fazer isso. Muito bem, como vocês escutaram aí, faz um barulho, um atrito ali com o fit e a superfície. Aliás, não é nem um pouco recomendado você usar fits de vidro com mousepad de vidro. E o motivo disso é porque, cara, o atrito que vai dar ali do fit de vidro com o vidro aqui do pad, não é um atrito nem um pouco amigável assim. Pode até ser bem ruim para você danificar ali. Enfim, o recomendado mesmo é usar fits 100% PTFE, iguais a esse daqui. E esse barulhinho aqui, eu só consigo prestar atenção nele quando eu tô sem fones de ouvido e o ambiente tá bem silencioso. E apesar, né, de dar esse barulhinho aqui, a sensação do deslize não tem nenhuma sensação de que o mouse tá meio que agarrando ali no movimento que você faz. O que acontece aqui é uma sensação extremamente consistente. E essa consistência dos movimentos chama muita atenção. É uma das coisas que, se eu fosse ter que dizer, que chama mais atenção nessa experiência de usar mousepad de vidro. Tanto aqui no Cetapad King como no Pulsar, a consistência dos movimentos é algo que chama muita atenção, muito mesmo. E o pior é que provavelmente essa sensação aqui do deslize sempre vai se manter a mesma por tempo indeterminado, pois digamos que esses pés de vidro, eles são imortais, a menos que você literalmente os quebre. Se você não fizer isso, basta você passar um pano aqui, meu amigo, que pronto, ele vai ter ali a mesma sensação do deslize do primeiro dia de uso. E isso com certeza é uma grande vantagem em relação aos outros pads que não são de vidro. Então, assim, né, basicamente essa superfície aqui, ela não desgasta com o uso, não desgasta com o tempo, é uma coisa assim muito durável mesmo. E como que é a velocidade e a performance? Então, apesar dele ser 40% mais control em relação ao outro modelo do Cetapad, esse control aqui não necessariamente quer dizer que ele é um mousepad control em comparação com mousepads mais tradicionais. O mousepad tradicional que eu falo é mousepad que não é de vidro. O Cetapad King aqui, ele vai ser um control, só que para sua categoria, digamos que de vidro, dos hard pads, que são pads bem rápidos. Então, assim, o Cetapad King ainda
ainda é um pad rápido, ao meu ver, mas com essa característica controlável no meio dessa sensação speed dele. É bem difícil explicar mousepad em palavras, é uma coisa que só usando mesmo, para você poder ver realmente, ver como é, né, entender como é ali. Mas o que eu posso tentar passar aqui para vocês terem um pouco da ideia de como que é a performance dele. Como eu comentei, ele tem aquele feeling de uma consistência nos movimentos praticamente impecável, e isso só vai melhorando quanto mais você vai usando, pois tem um período de break-in aqui. Para poder iniciar o movimento é muito fácil, devido à superfície sólida dele e suave, oferece pouquíssima resistência para retirar o mouse do lugar. Em movimentos mais constantes, vai ser onde você vai notar melhor a característica control dele, que é proporcionada ali pelo revestimento cerâmico, e foi aqui onde eu consegui perceber melhor a diferença para o pulsar, e por isso que eu gostei mais do CeraPad King. Digamos que o poder de parada no CeraPad King é bem mais fácil de fazer no CeraPad em relação ao pulsar que eu tenho. Só que o poder de parada do CeraPad King, em comparação com o poder de parada de um mousepad control normal, vai ter uma diferença enorme. O mousepad control normal consegue, né, parar bem mais fácil. E uma coisa que eu acho também é que você tem que se acostumar bem com esse pad de vidro, para você conseguir aprimorar ali cada ponto do movimento. E a TJ diz que o CeraPad King foi projetado pensando para jogos como Valorant CS. Eu joguei mais Valorant, levou um tempinho para eu poder me acostumar com ele. Na verdade, ainda tô, né, me acostumando aqui, para ser bem sincero. E olha, dá sim para jogar bem, viu? Mas o jogo que eu tive a melhor experiência foi no Overwatch, principalmente para fazer tracking e fazer pequenos ajustes na mira ali, justamente pela facilidade do movimento ali com o mouse e também por causa da consistência. E ao meu ver, jogos que exigem muito tracking vai ser onde esses pads aqui de vidro vai meio que brilhar mais. E no mais, pessoal, eu acho que é um pad que exige bastante uso para você se acostumar bem com ele. E caso, se você conseguir se acostumar bem aqui, vai ser um pad que vai te entregar uma performance bem bacana. E talvez você não deva, né, nunca mais trocar de mousepad, porque ele não desgasta, né? E de ponto negativo fica sendo o preço bem salgado dele. Eu só recomendo mais se você quer ter muito interesse, né, nessa experiência de usar um pad de vidro, e também se você é bem entusiasta em relação a periféricos, e também se você não quer nunca mais comprar outro mousepad, mas tem um fato que você tem que conseguir se acostumar aqui com o desempenho dele. Eu vou ficando por aqui e até o próximo. Falou!